Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura semanal. Eu logo aviso, né, gente? Vocês já sabem que aqui no Fogueira Cigana Peixes, o tempo é o que eu tenho de sobra aqui. Então, vai ser um leiturão. Eu espero que vocês gostem. Se inscrevam no canal, ajudem a gente aqui, ó, a crescer, tá? Eu tô recomeçando, então eu conto com a sua ajuda, tá bom? Vamos lá. Eu vou abrir a leitura maravilhosa de vocês com a Dona Maria Padilha. Laroie, Dona Maria Padilha, seja muito bem-vinda à mesa. Vamos lá, vamos ver o que a Dona Maria Padilha tem a nos dizer. Signo de Peixes, por favor. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, mesa aberta para o signo de Peixes. Vai ser eu vou abrir com leitura oracular dela. Depois vem leitura de tarô e depois vem, para fechar com chave de ouro, leitura dos ciganos, ok? Então vamos lá, vai ser longa, vai ser extensa, eu espero que vocês gostem. Vamos lá, Dona Maria Padilha, signo de Peixes, por favor. Pela porta da rua, e é interessante, porque logo de cara, aqui eu já sinto a necessidade de se mover, de se movimentar, de ter atitudes, ação. Sabe aquela coisa? Ficar muito parado, só observando algum contexto, uma situação, aqui não está com nada não, gente. Se você quer dar um up na sua vida, seja em qual setor da vida for, amor, casamento, família, negócios, parcerias, trabalho, saúde, aqui, seja o que for, vai pedir de vocês movimentação, tá? Movimentação. Então já bota isso na cabecinha de vocês, isso é muito importante, tá? Porque aqui alguma coisa vai pedir de vocês ação, atitude, tá? O que mais? Para Peixes, por favor. União e negócios que chegam. E é interessante, porque aqui parece muito interesse de vocês. A Dona Maria Padilha está lembrando a vocês. É do teu interesse? Então corre atrás de você, Peixes. Não fica esperando que o amanhã vai prover para vocês, que Deus vai dar para vocês, que a espiritualidade de Deus são bondosos, são gentis, são poderosos, mas eles não fazem pela gente. Eles nos dão o caminho para a gente trilhar, compreende? Então, aqui, eles estão lembrando, a Dona Maria Padilha está lembrando, tudo aquilo que é do teu interesse, corra atrás, tá? O que mais? Signo de Peixes, por favor. Alegrias e comemorações, e vem, tá? Vem realmente para vocês. Aqui a gente está falando de um contexto de que é de meu interesse que eu tenha bons resultados no trabalho, nas finanças, na família, seja lá onde for, vem para vocês, tá? Agora, é aquilo. Você fica esperando cair do céu, nada vai acontecer. Aqui vai ser necessário movimentar-se, tá? Eu vou tirar as cartas e depois a gente vai conversando, tá bom? Vamos lá. O que mais para Peixes? Amigo fiel e aliado. Vício ou teimosia. Confirma. O grande amor. O que mais? Boa sorte. Essa leitura está abençoada, gente. Abençoada. Fundo de deck, a consulente. Vamos conversar aqui. Dona Maria Padilha está mandando um recado bem direto aqui, tá? Que ela está querendo que vocês não desistam de algo, tá? Tem uma coisa aqui de lutar por aquilo que eu quero, ó. Mantenha a determinação, o foco, a atitude. O que você quer? Melhorar de vida, ganhar mais?
É ter um conforto maior, oferecer conforto aos teus. Então, seja lá o que for, aqui é mantenha o foco, a resiliência, a força, a determinação, tá? A determinação. Muitas das vezes, Dona Maria Padilha está falando aqui que a gente tem que se movimentar e que às vezes é necessário manter o foco, sabe? Não pode perder o foco, perder-se do seu objetivo. Aqui é tente, seja resiliente, insista, persista, persista novamente até você conseguir. Porque aqui, ó, muitas das vezes a gente se pergunta: será que eu estou fazendo a coisa certa? Será que eu estou indo pelo caminho correto? E a vida já deu aqui vários sinais de que sim, você está no caminho correto. Isso que você está querendo fazer, manifestar, cocriar na tua vida, isso aqui vem para vocês, tá? É por mérito, é por esforço, porque eu vejo que aqui alguém tá se empenha bastante. Aqui há empenho, há recíproca, tá? Se fosse numa leitura de amor e relacionamento, aqui está disponível alguém para vocês, tá? Mas essa pessoa, eu logo aviso, não é uma pessoa que quer apenas um beijo, um abraço e tchau, fui. Não. Hum, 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 hum. Aqui é o famoso eu quero vir para ficar, tá? Então, se você está na pista do amor, tá? E tá aí conhecendo alguém, dê uma chance a mais para essa pessoa, tá? Porque logo de cara a gente já afirma aqui, ó, com algo que veio para ficar, tá vendo? Algo que inclusive se oficializa, tá? Se for um relacionamento amoroso. Se for para carreira, projetos de trabalho, negócios, aqui é uma parceria que tende a dar muito certo, tá? Um projeto, uma ideia que se firma no mercado, no nicho, tá? Se firma, tá? Tem uma coisa aqui de aqui eu fico e daqui ninguém me tira. E aqui parece muito algo que vai crescer, tá? Algo que tende a crescer e te dá um retorno financeiro também, tá? O que vai preencher aqui as lacunas no seu emocional. Porque para alguém que eu esteja lendo, tá? O emocional está muito interligado com finanças. Se as finanças vão bem, essa pessoa vai bem, tá? Para essa pessoa que eu estou lendo, tá? Outra coisa, se você está pretendendo abrir negócios, pequenos empreendedores aí, né? Luísa, eu quero abrir uma coisinha pequena, mas é uma lanchonete, é uma coisinha pequena minha, é um ateliê, seja lá o que for. Aqui dá muito certo, tá? Vocês só não podem deixar a força de vocês diminuir, tá? Eu sei que tá difícil, pode estar difícil, mas aqui, ó, é com força, é na insistência, tá? É na insistência. Dona Maria Padilha está lembrando a vocês para que vocês não desistam. Não desistam de forma nenhuma, tá? Não é para desistir, não é para parar. Não agora. Vocês ainda não alcançaram o objetivo. Quando vocês alcançarem, Dona Maria Padilha está falando, quando vocês alcançarem, é que vocês vão ver o porquê de muita coisa. Aí vai ter um entendimento total aqui, em que você vai virar e vai falar assim: agora eu entendo por que eu sofri tanto para conseguir. Por quê? Porque aqui tem uma coisa de reconhecimento. Valeu a pena, eu dou valor agora. Tem uma coisa aqui de eu valorizo aquilo, né? E aquilo volta para mim como feedback positivo, tá? Essa leitura tá muito bonita mesmo. Tá ótimo também para quem quer fechar negócio com parcerias, novos aliados, projetos, tá? Tá muito bom isso também, tá? Para amor já falei, né? Tá ótimo, inclusive tá ótimo para vocês, tá? Só que para amor, tá, gente? Eles estão falando, não é online aqui não, tá? Aqui você não vai conhecer ninguém online. Aqui, para você conhecer essa pessoa que vocês tanto querem, tá? Essa pessoa aqui vai ser necessário que você saia da sua zona de conforto, tá?
Aqui é sair da zona de conforto. Parar de repetir o mesmo ciclo. Sabe, todo dia eu tento ir no mesmo lugar ou tento ir acessar a mesma rede social para procurar alguém. Nada disso. Aqui é saia da zona de conforto, experimente o novo, tá? Experimente o novo, saia dessa mesmice de tentar a mesma tática todas as vezes. Não, Dona Maria Padilha está falando. Não, agora é hora de inovar, tentar o novo, tá? Tentar o novo. Bons resultados também vêm aí para vocês, tá? A nível de conquistas materiais, feedback positivo a nível de dinheiro, finanças, parcerias, tá ótimo também. E vocês estão com uma dosezinha a mais aqui, tá? De boa sorte no caminho. Então, não deixa passar essa fase, não. Até 2024, até o finalzinho de 2024, aproveita essa boa fase, tá? Não faça pouco aqui, não. Aproveita, agarra com unhas e dentes essa oportunidade, porque aqui é uma fase muito abençoada para vocês, tá? Inclusive, vocês estarão aqui com a proteção de um mentor espiritual, abençoando essa nova ideia que vocês estão tendo, esse novo projeto, tá? Tem uma coisa aqui de bênçãos, tá? Isso aqui vai fechar bonito, tá? Vai fechar bonito, tá? Não tenha dúvidas. O que você está se predestinando a fazer, aqui é para você, porque o resultado não poderia ser melhor. Lá na frente eu vejo você comemorando pra caramba. Tem uma coisa aqui de vibrando, comemorando. E mesmo que você fale, Luísa, não tenho ninguém. Não precisa ter ninguém. Mas eles vão vibrar com você. Tem uma coisa aqui de eu consegui na teimosia, na insistência. Eu perseverei. Perseverar, quem persevera, alcança. Só não consegue, é o que eu sempre falo para minha filha. Eu sempre dou uns conselhos para ela, falo assim, filha, só não consegue aquele que não tenta. Se você está tentando, vai ter um dia, menos dia, mais dia, você vai conseguir. Assim é a vida. Só não consegue aquele que desiste, certo? Esse foi o primeiro recado. Eu vou limpar a mesa e depois eu volto aqui com o tarô. Continuem aí. Vamos lá, peixes, com o tarô, tá bom? Vamos lá. Interessante, né, esse recado da Dona Padilha. Maravilhoso. É o que eu falo, Dona Maria Padilha, eu me dou muito bem com ela, porque ela é severa. Vocês já repararam nos recados dela? Gente, Dona Maria Padilha, ela é severa, ela é braba. Agora, ela é como uma mãe, né? Ela é como uma mãe. Ela é dura quando tem que ser, mas o recado é passado, né? E a gente entende muito bem essa mãe que ela é, né? Essa, essa entidade maravilhosa. É maravilhosa a energia da Dona Padilha. Eu gosto muito. Gosto demais. Vamos lá com o tarô? Signo de peixes. Falem para mim, vocês estão gostando do canal? Como é que vocês estão gostando? Eu espero que sim. Contem aí o que vocês querem, né? Seria legal a gente conversar, bater um papo, tá bom? Podem botar sugestões, se inscrevam, né? Aqui eu estou começando do zero, tá, gente? Então, já sabe, né? Me ajuda aí que eu te ajudo daqui. Vamos lá. Signo de peixes, por gentileza, tarô. Cinco de espadas. O dependurado, a nossa própria energia fortíssima aqui de peixes, tá? É o arcano maior de peixes. O que mais? A imperatriz. Nossa, que interessante isso aqui. Que mais? A temperança. São 3 arcanos maiores. Agora aqui, ó, Sagitário, Touro, energia forte de Touro aqui e Peixes. Nossa, interessante isso aqui. Que mais? Signo de Peixes, por favor.
9 de copas. Nossa. Ô louco. Ô louco. A energia forte aqui de Sagitário e Peixes. Aliás, Sagitário e Peixes aqui na tua leitura tá fortíssima, hein? O que mais? O Rei de Paus. Última carta para Peixes, por favor. Caramba. Não, virou um bolão aqui, ó. Nem pensar. Uma de cada vez, por favor. Última carta para Peixes. Uma de cada vez, por favor. A pagenzinha de copas. É interessante essa lei, muito interessante, inclusive. Muito interessante. Vamos lá. Fundo de deck. O 6 de pentáculos. Sabe, Peixes, a vida está te convidando aqui a você ter uma nova visão daquilo que você está vivendo. Um novo olhar, uma nova perspectiva de vida, tá? Alguma coisa precisa mudar de opinião. Eu sei, é difícil. Às vezes, sim. Se bem que vocês são mutáveis, né? Vocês são signos mutáveis. Isso não me preocupa, porque essa capacidade de mudar, de flexibilizar, é muito grande, né? Vocês são água. E água, ela se molda de acordo com a necessidade. É isso que eu estou vendo aqui. Exatamente isso. Eu estou vendo um pisciano ou uma pisciana que está tendo que se moldar de acordo com a necessidade. Mudar de opinião, a visão com que você tinha de muitas coisas começa a mudar aqui. Eu vejo alguns aqui abrindo mão de coisas que estavam te aprisionando, te prendendo. E aí, eu posso estar falando, inclusive, de um pensamento limitante, de alguma coisa que não estava legal na sua vida. Aqui é quando você fala assim, eu preciso mudar essa forma com que eu vejo isso, ou essas pessoas, ou esse contexto, tá? Eu preciso mudar. Outra coisa que eu estou pegando, e aí é muito interessante, porque eu estou vendo que alguém está querendo expandir, crescer, né? Em contrapartida, parece que aqui está travado, ó. Não consigo, Luísa. Parece que eu eu nado e não chego nunca na praia, né? Parece muito isso aqui. E a vida está falando, é porque você ainda não teve uma visão ampla do que está te faltando. Aqui, tá? Para você obter resultados positivos, começa a ver, a flexibilizar mais a forma como você está fazendo as coisas, a forma como você está priorizando as coisas, tá? Aqui está falando muito da necessidade de se libertar de algo que está te aprisionando, te segurando, te prendendo. Porque aqui, ó, correr, porque tem alguém que está prestes a abandonar um sonho. Não é para fazer isso. Não é para fazer isso, tá? Tem alguém aqui, eu não sei para quem é o que eu estou lendo, tá quase abrindo mão de alguma coisa. Do tipo, deixa isso para lá, isso é maior bobagem mesmo, né? Não, não é bobagem. Quando a gente corre atrás de um sonho, é importante para a gente, né? Não é para abrir mão disso. Mas é para você deixar um contexto, a forma como você está querendo fazer isso. Talvez se for de outra maneira, né? Isso sim é uma proposta legal, porque aqui ninguém vai abrir mão de nada. Muito pelo contrário, eu vou continuar com a minha meta, com o meu objetivo, só que dessa vez eu estou ampliando a minha forma de ver essa situação. Eu estou ampliando a forma com que eu consigo ver novas oportunidades. Antes, eu só conseguia ver uma oportunidade, um único caminho. Agora eu estou vendo aí, ó, uma encruzilhada com 3, 4, 5 caminhos disponíveis para mim. Por quê? Porque eu ampliei a forma como eu estou vendo a coisa. Quando a gente vê, né, de cima algo amplo, mais espaçado, é que você vê
o espaço, as possibilidades, as sacadas que estão disponíveis para você. Porque aqui alguém vai ter que ter coragem para agir. Tem uma coisa aqui de coragem. E aí, esse patinho, né? Ele me lembrou muito um documentário que eu assisti no Animal Planet. Acho que foi no Animal Planet, acho que foi. E falava sobre uma espécie de gansos. E eles fazem, né? Agora, infelizmente, gente, eu não vou me lembrar da espécie, o nome da espécie. É um nomezinho meio complicadinho. Peço que me perdoem. Mas, resumo da ópera. Essa espécie de ganso, eles fazem o ninho no alto de uma montanha. Íngreme pra caramba. E quando os ovinhos eclodem, os seus filhotes nascem, só tem uma forma deles alimentarem os seus bebês. Eles não têm o hábito, como os passarinhos, de buscar uma minhoquinha, um inseto e botar na boca do filhote. Eles não fazem isso. No entanto, eles descem e os filhotes ficam lá até que eles tenham a coragem para se jogar. Sim, é isso mesmo que vocês estão escutando. Os bichinhos, eles saltam numa coragem absurda. Como eles são muito leves, é incrível como a natureza faz eles planarem de forma doce e serena até que eles posem perto de onde o pai e a mãe estão esperando. Claro que no meio desse percurso, muitos se lesionam fatalmente, vocês já entenderam. Mas uma parcela deles consegue. Esses que conseguem foram os que dominaram a arte de planar. O que eu estou querendo dizer com isso? Tem uma coisa aqui que vai ser necessária a coragem de vocês. Tá? Coragem para agir. Tendo uma visão ampla, mais ampla do que vocês estavam tendo. Uma visão mais ampla do que vocês estavam tendo para agir. Tem uma coisa aqui. Será necessário que você se flexibilize bastante para que você alcance as suas metas. E a vida está te falando, ó, você tem todo o tempo do mundo. Você pode. Aqui há tempo para tudo. Existe o tempo que está sendo dito para você. É muito importante, tá? Aqui pede paciência. Paciência, tá? É uma carta que pede muita paciência para que você alcance aquilo que você tanto quer. Não é para desistir. Luiz, é para desistir? Não, não é para desistir. Aqui a vida está te impulsionando. É porque você tá, ó, aqui tem uma coisa de pressa. Eu tô com pressa. Eu quero agir rápido, né? A vida está te falando, alto lá. E aí vem aquele barulho do freio, né? Dos desenhos animados, alto lá. Aqui, ó, pede paciência, tá? Continua fazendo, só que de uma maneira mais mutável. Tem que expandir a forma como você está fazendo essa coisa, tá? E, ó, 6 de pentáculos ajuda a virar. Você pode aqui, ou é você tá com pressa para poder ajudar um filho, ajudar alguém, tá? Ou você tá querendo aqui, ó, ter os recursos necessários para prover. Luísa, eu tô com pressa porque eu tenho muita coisa para pagar, eu quero alcançar logo esse objetivo, isso é uma meta para mim. Meta alcançada aqui, ó. Meta alcançada, você vai conseguir. Agora, tá vendo? É um plantio. Quem fez a colheita, quem fez o plantio, faz a colheita. É assim que é, né? Então, aqui, ó, a colheita de vocês vai estar no pé. Dá só tempo ao tempo, tá? Dá só tempo ao tempo. E cuidado com essa pressa aqui, que ela tá meio que acelerando demais. Eles estão falando, pisa devagar no acelerador e vai percebendo o que você ainda não percebeu. O novo olhar. Quando você perceber que alcançou uma visão ampla sobre essa situação, vários caminhos se tornam possibilidades, aí é hora de agir. Aí é hora de fazer o grande salto. De dominar a arte de planar, tá? Tem uma coisa aqui de dominar
aquilo que você não estava enxergando. Você vai começar a enxergar, tá? Você vai começar a enxergar. Ó, tá muito propenso aqui que a sua forma de pensar amplie, tá? Aproveita isso aqui, tá, peixes? Vocês são criativos, tem que aproveitar muito essa criatividade de vocês, de pensar o que todo mundo acha um absurdo. Peixes eu considero um signo genial, porque o que para os outros é um absurdo, para você são possibilidades reais. Você teve o olhar além do alcance, tá? Aqui isso vem para vocês. É um olhar ampliado, tá? Linda essa leitura, maravilhosa. Gratidão, universo. Agora eu vou abrir a mesa com os ciganos, tá bom? Vamos continuar a nossa leiturinha. Estão gostando, gente? Eu espero que sim, né? Eu espero que sim. Vocês podem opinar. Ajuda esse canal. Esse canal, gente, eu estou começando do zero, tá? Então me ajuda aí, compartilha, se inscreve, deixa o like para me ajudar, tá bom? Eu conto mesmo com a ajudinha de vocês. Ah, outra coisa, né? Eu só tenho a agradecer, né, gente? Eu venho lendo os comentários e eu acho belíssimo, né? Vocês sempre escrevem uma frase tão bonita, né? Infelizmente as pessoas banalizaram a frase, né? Mas eu ainda leio com aquele carinho, com aquele esmero. O pessoal escreve muito assim para mim: Luísa, Deus te abençoe. Gente, toda vez que eu leio isso, eu me emociono de uma maneira, porque assim, essa coisa, Deus te abençoe, olha que coisa linda, né? Então, o meu muito obrigada a vocês, tá? Que me desejam que Deus me abençoe, que Deus abençoe vocês também, em dobro, em triplo, tá bom? Eu só tenho a agradecer de coração, tá bom, meu anjo? Vamos lá com o baralho cigano Lenormand. Signo de Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por gentileza, o que vocês têm a dizer, ciganos, para minha egrégora maravilhosa pisciana? Peixes. Os ratos. Eu não sei não, tem alguém passando por momentos desafiadores aqui, tá? Momentos de escassez, de falta, de desgaste. Pode ser aqui doenças, podem ser momentos difíceis financeiros, tá? Alguma coisa que anda desgastando bastante vocês, tá? Aqui também eles estão falando, você é mutável. Então, tem uma coisa aqui de adaptar-se, tá? Adaptar-se ao meio, ao cenário que está sendo apresentado. Porque aqui, quando você se adapta, é que você acompanha o ritmo das coisas. Então, logo de cara, a gente já está falando com uma energia muito sublime aqui, tá? Onde o desafio é se adaptar para acompanhar. Eu vou tirar as cartas e aí a gente continua, ok? Vamos lá, o que mais para peixes? A casa, a criança, a montanha, as nuvens. As nuvens, perdão. Que mais? A árvore. Agora ela veio. A montanha. O cavaleiro. O anel. Fundo de deck. O navio. Vamos lá. E aí, eu te falo, viu, peixes? Se não tá bom para você, talvez seja a hora de partir, né?
É isso que os ciganos já estão falando aqui. Porque adaptar-se a algo ruim, a algo que está te trazendo dores de cabeça, pensamentos ruins, tá? Tem alguém que está aí com o mental extremamente abalado, tá? Tem uma coisa aqui de pensamentos fixos que não saem da minha cabeça e que podem ser desafiadores, né? Pensamentos intrusivos. Às vezes a gente guarda muita raiva, muito ressentimento de alguém e a gente fica sempre pensando naquilo, de forma até mesmo violenta, né? De forma até mesmo negativa. Né? É isso que está sendo mostrado aqui. Pensamentos desgastantes, tá? Que não saem da sua cabeça. Tá? Aqui, alguém quer se libertar disso. Tá? Eu não sei para quem eu estou lendo, mas aqui já me deu o tom. Tá? É alguém que está com o mental extremamente abalado. Parece aqui um mental turbulento, tá? Referente a alguma questão que você viveu ou no passado ou alguma coisa que anda te preocupando bastante, tá? Bastante mesmo. Inclusive, aqui a gente está falando de uma energia, tá? Que vai pedir movimentação de vocês, ó. É alguma coisa que está sendo trazida para vocês que justamente parece um obstáculo, algo grandioso a ser contornado. E aí, na leitura do tarô, né, eu ainda enfatizei bastante. Vocês são elemento água. A água, ela se adequa de acordo com a necessidade. E se tem um obstáculo, ela vai contornar, seja qual for o obstáculo. No caso aqui, a gente tem uma montanha, né? Você pensa que a água vai parar porque ela está no caminho? Claro que não. Ela vai dar o jeito, ou ela vai se deixar ser absorvida pela terra e vai fluir debaixo da terra de alguma maneira, ou vai encontrar uma outra utilidade na terra, ou ela vai fluir ao redor dessa montanha. O fato é que ela continuará fluindo. Energia é água, é mutável, é movimento. Então tem uma coisa de eu vou continuar fluindo de acordo com os obstáculos. Tem uma coisa aqui de eu tento me adaptar a essa nova realidade, mas está difícil, ó, tá duro, eu não consigo aceitar muito bem, né? Eu não consigo aceitar muito bem, tá difícil para mim, Luísa. Então, a vida está te falando, se você não consegue se adaptar a essa nova realidade que não está, inclusive, não está legal, para quem eu estou lendo, não está legal, aqui é hora de inovar. Vou em busca de águas mais calmas. Inclusive, eu posso estar falando com alguém, ó, que esteja vivendo um momento desafiador na família. Ó, Luísa, eu moro com pessoas tóxicas. Luísa, eu tenho um casamento em que esse cara ou essa mulher vive me botando para baixo. Esses filhos não me reconhecem bem. Alguma coisa ligada ao teu cotidiano. Não tá legal, tá vendo? Luísa, eu tô com muitos problemas dentro de casa. A minha casa tá quebrando toda, eu tô com a minha casa abandonada, eu precisava fazer uma reforma. Aqui é o novo, gente, tá? Aqui tá pedindo a necessidade de ir em busca do novo, ó. Ir em busca do novo. Se não tá bom para você nesse lugar, talvez seja a hora de partir, tá vendo? Talvez você já tenha completado um ciclo. Um ciclo, tá? Você já aprendeu, você já viveu ali, você sabe muito bem. E aqui é o novo. Estou indo em busca de novos horizontes. Uma nova casa, um novo lugar, tá? Vida nova, né? Porque aqui parece que tudo que tinha que dar, você já deu nessa jornada. 5 e 4, 9. O buquê está aqui escondidinho, tá? A gente já deu o tom aqui, ó. Alguma oportunidade vai aparecer nos seus caminhos e parece que essa oportunidade vai frutificar, tá? Não deixa passar isso não. Ela tá bem escondida aqui, tá vendo? Ela tá escondida. É uma oportunidade, é uma chance, é uma ajuda que pode vir de outra pessoa próxima a você. Então, escute com sabedoria, esteja aberto, ouvidos abertos e mente aberta. Mente aberta.
Deixa os seus pensamentos fluírem, ó. Muitas pessoas aqui vão começar a correr atrás desse novo, tá? Eu não sei o que é esse novo para você. Posso estar falando, inclusive, com alguém, tá? Que está se afastando da família. Ó, eu estou indo para outro lugar, não quero mais viver com essas pessoas. Ou, essa casa para mim já deu tudo, não dá mais. Aqui não dá mais para mim. Porque eu estou vendo que, inclusive, você morava num ambiente em que aqui parece que já deu tudo que tinha que dar, tá? Já deu tudo que tinha que dar. Aqui, ó. Luísa, minha casa está abandonada, está quebrada, sei lá, não estou gostando mais, não estou me sentindo mais bem nesse lugar, com esses vizinhos, né? A forma como eu estou vivendo, né? Eu quero partir para o novo. Tem alguém aqui que está querendo vivenciar o novo, tá? Porque se adaptar a coisas ruins não está na pauta para essa pessoa, tá? Ela tentou se adaptar à nova realidade, que inclusive estava bem ruim. Porque isso aqui pode estar trazendo, ó, preocupações desgastantes para essa pessoa. Tá vendo? Preocupações desgastantes. Demais. Aqui é um mental cansado, exaurido já. Eu não aguento mais, Luiz, a pensar nesse assunto. E aqui parece muito uma coisa, meu comprometimento aqui é com o novo. Tá? Aqui parece muito que você vai juntar as forças, principalmente num casamento, ó, marido e esposa bem unidos, tá? Para seguir um rumo de ideais iguais, lutando pelos mesmos ideais. Não adianta a Joana lutar pelo ideal A e o João lutar pelo ideal Z. Não casa, entende? Aqui tem que fluir. Aqui alguém que flui vai na mesma corrente que o outro, né? E se vai na mesma corrente que o outro, o percurso fica mais leve. Por quê? Porque são duas pessoas remando na mesma direção. Certo? Então, resumo da ópera aqui, procure alguém que reme no mesmo sentido que você. Tá? Procure aliados. Se esse lugar não está bom para você, comece buscando a busca pelo novo, tá? Porque alguém aqui está querendo se libertar desse peso, desse desgaste. Muitas das vezes eu vejo aqui que essa pessoa ela não está sabendo lidar com as dificuldades nesse lugar, nessa casa, nesse lugar, nesse ambiente, tá? E que algumas vezes ela se sente vulnerável, sim, tá? Incapacitada de agir. Eu não consigo nem agir, Luísa. Eu não vejo para onde correr. A vida tá te intuindo aqui, comece pelo lado mais fácil. O que é que você quer? Começa a trilhar esse caminho. Tá? É simples para essa pessoa, só que como ela está com o mental muito desgastado, talvez ela não esteja percebendo. Tá? A vida está te intuindo a siga o caminho mais simples possível. Tá? Mais simples possível. Porque tem uma coisa aqui que já me alertou, 1 e 6 dá um 7. A situação aqui, onde vocês estão, tá? A situação que vocês já estão vivendo, aqui dá uma serpente, dá um 7. É uma cobra, tá? É uma situação de alerta. É uma situação que pede atenção, redobrada, por sinal. Porque aqui é hora de mudar, de trocar de pele. É hora de você ficar alerta aos sinais. Está acontecendo muita coisa nesse lugar que você já está vendo que vai dar ruim. Sai do barco antes que ele afunde. Navegue para outras águas. É isso que está sendo dito aqui, tá? Navegue para outras águas. E eu vejo vocês fazendo isso sim, ó. Ih, Luiz, ó, tô indo, ó. Fui. Ó lá, alguém se libertando. Fui. Alguém aqui vai se libertar de uma fase extremamente desgastante. De novo, ó, 3 e 4, 7 de novo. Tem alguma situação que está perigosa aqui. Pede a sua atenção. Presta atenção, hein, peixes? Presta atenção. O que está aí te dando alertas? O que você anda pensando?
É como se fosse andar em círculos, num labirinto, né? E aí, qual é a situação que você está percebendo que vira e mexe, seja qual for o sentido que você tente pegar nesse labirinto, você se depara sempre com essa serpente, com essa cobra, com esse alerta, com esse perigo. Qual é? Qual é o perigo? É financeiro? Qual é o perigo? É aquela pessoa que o santo não bate? Qual é o perigo? Então, seja qual for, se afaste. Está na hora de pegar suas coisinhas, ó, e ir para o novo. O novo é desconhecido, mas o novo tem possibilidades novas que você ainda não viveu. É isso que está sendo dito aqui, tá, peixes? É isso, e eu vejo vocês, ó, indo de encontro àquilo que realmente bate com vocês. Um novo lugar, uma nova realidade, e deixando para trás preocupações e desgastes. Aqui eu soluciono da forma mais prática possível, não tenha medo. Aqui o momento é de coragem. Essa mocinha aqui, ela não vai parar até alcançar o objetivo dela. Ela vai alcançar, tá? Porque a cavaleira, ou o cavaleiro no Lenormand, é a carta mais rápida. Inclusive, isso tudo tendencia a acontecer muito rápido para vocês, tá? No máximo, até o primeiro semestre do ano que vem, tá? Então, começa a se movimentar agora. Tá sentindo perigo? Tá sentindo alertas? Movimenta. É isso que a vida tá te falando. A hora é agora, tá? Porque aqui ainda dá tempo, tá bom? Gratidão a todos vocês. Gente, se inscrevam no canal, estou recomeçando aqui do zero, eu conto com a ajudinha de vocês. Vamos lá, vamos escrever no comentário uma energia positiva, quem puder já deixa o like para ajudar e vamos que vamos. Irradio alegrias, irradio alegrias, irradio alegrias. Gratidão a todos vocês, vejo vocês nas próximas leituras. Um beijinho e fui!